suppressing fire! Zone B. Zone advantage is yours. Foi uma revolução. Eu vi isso, cara. Eu vi. E o Laura vai morrer. Interessante. Interessante. That's a bold move, Coron. Let's see how it pays off. Fecha a porta! Abaixei! The fuck? Oh, fuck. Chegou um squad aqui. Oh, isso tem... escudão ali. Atrás de você não tem alguma coisa, não? É o... Pode crer. Atu... Ei. Uau, não acredito que isso deu certo. Good job, compadre. Sente a posição. Fence them in, fence them out. Por favor, né, amigo? Ah, otário, não esperava que eu tivesse duas peacekeepers, né? Olha o trio. Contra AI. Sim. Ah. Aí no set VI as pessoas, tipo, cara, PVP não serve pra nada, vamos ser legal. Então você encontra alguém por aí, a pessoa solta emoji de coraçãozinho pra você e vai embora. Às vezes te dá um presente. Eles te mandam um convite pra você entrar no culto deles, né? É, e tipo, ninguém quer PVP, então você encontra alguém e no geral estão socializando. Fui bombo combado! Caralho, o que você viu em mim, mano? Quanto dá dólar mesmo? 5,40, eu acho. Yep, definitivamente, né? Nossa, esse cara... Caralho, esse cara vai ficar muito triste, cara! Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. So is a well-placed stun.
Tchau, cara, mas PQ você não vai se fuder. Ou! Oh. Ou! Oh. Ou! Oh. Ou, oh, o Wizard está querendo se suicidar aqui, caras! Wizard, não, você tem muito pelo que viver. Wizard! Ele voltou pra dentro. Ele não voltou pra dentro. Você vai tomar não, casa de dentro, mas ele desceu do. Ele desceu do da LED, sim. Você vai tomar casa de. Imagem muito curiosa aqui agora.